E hoje no canal essa delícia. Sim, cuscuz recheado, cuscuz de frigideira. E é muito fácil de fazer e uma delícia. Antes de você assistir esta receita, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, curtir, comentar e deixar o seu apoio para que o YouTube recomende os nossos vídeos. Então, vamos lá para a receitinha? É muito fácil de fazer. Para esta receita, coloque uma xícara de flocão de milho. Aqui coloquei esta xícara como medida e meia xícara de água para hidratar. Logo a seguir, misture bem, acrescentando sal também, sal a gosto. Misture bem essa massa para que o flocão, então, comece a ser hidratado pela água. Reserve por aproximadamente 10 minutos e depois acrescente uma colher de manteiga derretida, 2 ovos e mexa bem. Olha só como a massa ficou consistente. Então aí está a massa da nossa nosso cuscuz de frigideira. A seguir, acrescente uma colher de sopa de fermento ou a própria tampinha, que já é a medida, e mexa bem. Para assar o cuscuz em uma frigideira antiaderente, pincele um pouquinho de óleo ou manteiga derretida. Coloque então metade da massa na frigideira, fazendo a base desse jeitinho aqui. É bem fácil de fazer. Não se esqueça de comentar de onde você assistiu esse vídeo, qual a sua cidade, qual o seu estado ou seu país. É muito importante para nós sabermos. Então aí está a base do nosso cuscuz. E agora é só rechear. O recheio vai de sua preferência. O recheio que eu tenho aqui, então, foi o queijo. Coloquei 2 fatiazinhas de queijo e requeijão para dar aquele toque cremoso no recheio. Mas você pode criar o seu recheio com o que você tiver em casa, aproveitando alguma sobra do almoço, um molho de carne. Então vai da sua criatividade. Aqui então, para completar o recheio, é frango desfiado com tomate e cheiro verde. E agora é só espalhar bem. É bem fácil de fazer e o sabor é sem igual depois de assado. Então aqui está pronto o recheio. Agora nós vamos fechar, então, cobrindo o recheio e dando formato ao nosso cuscuz. Cuscuz recheado. Ele é muito parecido com a montagem da batata rosti. É quase o mesmo processo, praticamente o mesmo. Então agora, depois de coberto todo o recheio com a outra parte da massa, em fogo baixo, deixe assar a massa. Quando você perceber o cheirinho, vai saber que já estará na hora de virar.
Ó, aqui está então a massa já toda douradinha. Você irá fazer o mesmo com a outra, com o outro lado. E aí está pronto então o nosso cuscuz recheado. Então aí está o toque, a crocância da massa, sem também deixar o cuscuz seco. Ao mesmo tempo que ele cria esta casquinha crocante, o seu interior é bem macio. Então agora é só degustar. Olha só o toque deste prato. Você pode fazer para o lanche, para o café da tarde, para o almoço, enfim, você pode escolher a ocasião para fazer esta deliciosa receita. Se você gostou, não esqueça então de nos apoiar o nosso canal, deixar o seu comentário, deixar o seu like, se inscrever, compartilhar, enfim. Deixar o seu importante apoio para nós. Em breve, novas receitas para você.